Alô, gente amiga, começando mais um programinha Sérgio Cruz, depois de alguns dias de folga, né, na apresentação da retrospectiva política 2012, com os principais acontecimentos do ano. A gente volta, né, para o dia a dia, para a rotina do dia a dia, anunciando para a próxima segunda-feira já também o retorno às atividades lá no programa Tribuna Livre, né, que volta à sua plenitude na próxima segunda-feira, dia 14, das 6h45 às 8 horas da manhã. Essa é a nossa frenética atividade de dar notícia, de comentar notícia, de viver de notícia e pela notícia. E acompanhamos nesses primeiros dias de janeiro as movimentações da gestão municipal, que começa, né, o seu mandato enfrentando uma das mais graves epidemias de dengue. Os hospitais estão todos ocupados, as unidades sanitárias, diretamente ligadas ao atendimento de pessoas com suspeitas de dengue, e o bicho está pegando. E o prefeito Alcides Bernal tem tomado iniciativas que, além de simpáticas da população, estão encaminhando solução para os problemas, à medida que abrindo, né, as unidades básicas de saúde também durante o período noturno, durante 24 horas, e atendendo aos sábados e domingo, como foram feitas em algumas, não em todas, unidades sanitárias, desafogou um pouco, né, o atendimento que era dado aos 24 horas. Então, hoje, o atendimento é muito menos devagar, não com a celeridade que a gente esperava, mas muito menos devagar, e podendo atender um maior número de pessoas, né, com suspeitas de dengue em Campo Grande. Agora, é preciso, né, que a população seja despertada para essa epidemia de dengue, que se manifesta praticamente todos os anos nesta época do ano. Já se sabe, né, é uma epidemia anunciada. Então é preciso que não só o poder público, e é claro, o poder público tem a responsabilidade maior, porque ele é o gestor pleno da saúde, o município é o gestor pleno da saúde, a responsabilidade maior de motivar a opinião pública, a sociedade, aos moradores, em se prevenir, porque em todas as doenças, todas as manifestações contra a saúde, todas elas são muito mais fácil de controlar se houver campanhas preventivas. Se você não prevenir, não adianta querer remediar, porque dá no que está dando hoje. Não adianta pulverizar depois. Tem que pulverizar antes. E há cidades no Brasil, cidades grandes, que a dengue está totalmente controlada. Por quê? Porque ela foi focada, porque ela foi priorizada, porque a administração pública decidiu controlar a dengue. Então, todas as cidades onde há vontade política do prefeito, a dengue já está controlada no Brasil, né? Agora, Campo Grande, infelizmente, a nossa municipalidade não teve a preocupação de estabelecer uma campanha permanente contra a dengue, e deu no que está dando aí, né? Quer dizer, em 2007 houve uma grande manifestação de dengue em Campo Grande, a prefeitura encarou e controlou e debelou. Eu já achei que em 2008, 2009, 2010 não haveria mais, né? Por quê? Porque essa campanha que foi feita em 2007, com gincanas, com a interação, né, total da população, da periferia, do centro da cidade, a motivação geral de se combater a dengue, eu achei que aquilo ia continuar. Aí houve um refreamento, o prefeito refreia, não, parou, tal, ficou por isso mesmo.
aí a coisa agora volta, né? Por quê? Porque a fase mais crítica da epidemia não é quando ela se manifesta, é antes. Você deve combater o mosquito antes dele nascer. Porque o bichinho, o Aedes aegypti, ele bota no período da seca. Está seco, ele vai lá, ele procura os locais onde vão. O bichinho é inteligente, sabe? Ele é inteligente. Ele bota o ovo onde ele tem noção de que vai ter água, né? Aqui vai chover e vai encher d'água aqui, ó. Então vou botar aqui, porque aí, quando na época da desova, né? Na época de explodir o ovinho, de chocar o ovo, tal, tem água, aí o bichinho alarga. Mas o mosquitinho é tão inteligente, ou até mais inteligente do que a gente, né? Porque ele sabe onde tem que botar e vai lá e bota. A gente sabe onde ele botou, mas não vai lá tentar, né, evitar que aquilo se transforme em larvas e depois em mosquitos. Eu tenho um exemplo marcante aqui no Carandá Bosque, onde está a Via Morena. A gente, de vez em quando, faz uma limpeza num terreno, em frente a um terreno baldio, que não tem calçada, né? Então ficou o mato, então as pessoas passam, jogam copinhos, jogam garrafas vazias, jogam prato, né? Que tem uma pizzaria logo em frente, então o pessoal pega a pizza, joga a coisa da pizza lá, tá naquele terreno, porque é baldio, né? É baldio, e não tem calçada, o pessoal vai jogando tudo ali. Então a gente passa e limpa para evitar a infestação de mosquito aqui na Via Morena. A gente tem conseguido mais ou menos que controlar isso. Não é que não tem aqui, não tem mosquito. Mosquito tem, mas tem capacidade de. A gente tem como controlar. A Prefeitura Municipal começou na sexta-feira exatamente um trabalho para tentar, né, controlar, estabelecer um controle rigoroso à dengue. Claro que para este ano é difícil, este ano vai se. Né, agora, para ver se no ano que vem, né, a gente tem ela sob mais absoluto controle e não haja nenhuma epidemia. O que vai havendo é o que tem normal, né, são os casos normais diante da epidemia, que acaba com essa história de epidemia, que é o que mata, né, o que revoluciona, o que impacta, né, a população, é exatamente a epidemia. Você vai nos hospitais públicos e particulares hoje, estão lotados de gente já com a dengue já manifestada, não é nem suspeita, já é casos mesmo de dengue que se nota nos hospitais de Campo Grande. A gente esteve na sexta-feira lá no posto, na unidade sanitária, unidade básica de saúde do Coronel Antonino, para acompanhar, né, o lançamento da campanha. E vamos mostrar agora esse material, né, essas imagens aí da Lorena Gomes, com exclusividade para este programa. Vamos então ao lançamento da campanha Saúde e Ação contra a Dengue em Campo Grande. Senhoras e senhores, autoridades presentes, bom dia. A Prefeitura de Campo Grande lança hoje o programa Saúde em Ação, um mutirão de enfrentamento da dengue, tendo início nas regiões de maior infestação em nosso município. Neste momento, o prefeito de Campo Grande, Alcides Bernal, vai vestir a camisa que é símbolo desta ação de lançamento hoje.
Saúde em Ação é o programa que é lançado pela Prefeitura Municipal de Campo Grande na manhã deste sábado, na UBS Coronel Antonino. Neste momento, fará uso da palavra o secretário municipal de saúde, senhor Ivandro Correia Fonseca. Excelentíssimo senhor prefeito de Campo Grande, doutor Alcides Bernal, no qual eu cumprimento as demais autoridades aqui presentes. Gostaria também de cumprimentar os nossos funcionários, demais secretários. Eu acredito, senhor prefeito, que no dia de hoje, por iniciativa de Vossa Excelência, está sendo lançado algo inédito em Campo Grande. O programa Saúde em Ação, que faz parte do plano de governo de Vossa Excelência, no quarto dia do seu mandato está sendo colocado em prática. E os resultados a população começará a sentir de perto. Este programa tem como objetivo voltar exclusivamente para uma visão de gestão de meritocracia, aonde nós usamos apenas gestão do resultado. A prevenção é a melhor alternativa para remediar qualquer problema crônico no que se diz respeito à incidência e o reflexo na média e na alta complexidade. Gostaria primeiramente de parabenizar o senhor prefeito por esta iniciativa e conclamar todos os nossos servidores, a população, juntamente contigo por essa iniciativa, a também vestir a camisa da Saúde em Ação. Meus parabéns. Muito obrigado. Neste momento, fará uso da palavra o excelentíssimo senhor prefeito de Campo Grande, Alcides Bernal. Bom dia, senhoras e senhores. Quero registrar aqui a minha alegria de contar com a presença dos servidores públicos municipais, a presença dos munícipes, agradecer a presença da imprensa. Este é o lançamento oficial do maior programa de saúde que denominamos Saúde em Ação da história do nosso município. Neste ponto, combatendo especificamente a questão da dengue, situação que ganha proporções extremamente preocupantes e que exige da parte do poder público a tomada de providências, já que nós não tivemos a prevenção conforme deveria ter sido feita. Nós temos no nosso município, sem dúvida nenhuma, servidores extremamente compromissados com a qualidade de vida dos munícipes. Nós temos servidores que se dedicam em toda a sua plenitude para que esta situação não esteja da maneira como está. Mas, infelizmente, isso não foi o suficiente para que nós não tivéssemos tamanha infestação e tamanho índice de ocorrências de casos de dengue. O período chuvoso, a ausência de iniciativa da parte de alguns proprietários de imóveis, a falta de consciência de outros no que tange a descartar material que possa acumular água e servir ali de viveiro para o mosquito da dengue, para a apropriação, acabaram juntamente com uma ausência de planejamento daqueles que dirigiam nosso município até o final do ano, falta de iniciativas eficazes, acabaram redundando na situação em que nós nos encontramos. Eu acabo de ser informado pela equipe da Secretaria de Saúde de que nós temos, em média, de 100 a 120 casos diários de notificações de pessoas com sintomas da dengue. E isso exige providências. E nós estamos aqui, nos primeiros dias da nossa administração,
para dizer à população de Campo Grande que o poder público, com toda a simplicidade que nos é peculiar, mas com a vontade de fazer com que as coisas funcionem corretamente, que a máquina seja realmente uma indutora da qualidade de vida, a começar pela saúde, nós estamos aqui hoje com a nossa equipe apresentando o mutirão da saúde para combater o problema da dengue. E para isso, eu quero conclamar a sociedade como um todo para participar dessa luta. Eu quero registrar um agradecimento ao Exército Brasileiro que está participando conosco. Ontem eu conversei com o novo comandante da Base Aérea de Campo Grande, que se mostrou solícito, e nesta semana estarei encontrando-me com o comandante que nos recebeu super bem, comandante Mendonça, que se colocou também à disposição. E a partir da semana que vem, espero poder contar também com os soldados da aeronáutica do nosso país no combate à dengue. Temos também recebido informação com relação à leishmaniose, problema grave, problema que exige participação de todos, e o poder público, a Prefeitura de Campo Grande, vai fazer a sua parte nesse programa, que é o Programa Saúde em Ação. Aqui também estarão integradas forças para fazer esse combate, que deve ser algo assumido por todos nós. Eu quero deixar claro que eu tenho muito amor pelos animais, assim como todos nós, como todos os senhores e senhoras. Eu tenho respeito pelo direito das pessoas que querem ver os seus animais saudáveis e dando-lhes a alegria de ter um bichinho de estimação. Mas também não posso fugir à minha responsabilidade, e quero deixar bem claro aqui, o sentimento por um animal de estimação que possa estar contaminado e servido de hospedeiro para um problema grave na saúde pública e a vida humana, eu não titubeio, eu não penso duas vezes. Eu sou a favor da vida humana. Eu quero agradecer a todos que aqui estão presentes, e vamos pedir a Deus que nos abençoe, para que esta ação, saúde em ação, e este combate a esse problema grave, conte com a participação de todos os cidadãos conscientes do seu dever e da sua obrigação. Quero crer e tenho confiança de que todos os poderes constituídos estão engajados nessa situação. Como aqui estão presentes os vereadores Cazuza e Chocolate, do Partido Progressista, estou vendo por aqui também o ex-vereador Alex do PT, e que em breve vai assumir a sua cadeira de volta, o meu querido Alex do PT. Eu quero inclusive agora chamar o Alex e dizer que o Alex, assumindo a cadeira na Câmara de Vereadores, será convidado a ser o meu líder naquela Casa de Leis. É uma responsabilidade que eu tenho, mas eu sei que o Alex tem condições de cumprir essa missão, que é uma missão muito importante. De tal modo que, agradecendo a atenção de todos vocês e pedindo para a sociedade como um todo que participem desse mutirão, eu encerro a minha fala pedindo a Deus que nos abençoe e que em breve nós possamos reverter essa situação que hoje é muito preocupante e que merece toda a nossa ação. Obrigado, vamos trabalhar. Saúde em ação. Bom dia a todos. Muito bem, aí foi o lançamento oficial da Saúde em Ação, mostrando o interesse do prefeito Alcides Bernal em priorizar a saúde em Campo Grande. Isso é muito bom, já que nós tivemos dois prefeitos médicos, 16 anos de mandato, e infelizmente os dois prefeitos, ambos os dois conjuntamente juntos, porque fizeram administrações seguidas, um elegendo o outro, seu sucessor, não deram prioridade à saúde. A saúde em Campo Grande foi tratada como qualquer outra
atividade pública sem se criar prioridade. Não vamos priorizar a saúde. Aliás, os governos do André e do Nelsinho, que têm as suas virtudes por ter dado um impulso desenvolvimentista a Campo Grande, por ter dado a Campo Grande mantido o saneamento financeiro que foi imposto aqui pela gestão do Lúdio Coelho ainda, né, no século passado, não criaram nenhuma prioridade, né? Essa é a prioridade. Vamos focar em cima disso aqui, saúde, educação e tal. Na educação, o prefeito Nelsinho Trade ainda se destacou, né, na sua boa relação com os professores, no 100% de escolas para as crianças no ensino fundamental, uma grande ampliação dos CEINFs, né, que poderia ter crescido um pouco mais, da primeira experiência da escola em tempo integral, que hoje é uma manifesta necessidade e é prioridade aqui em Campo Grande. Mas não houve assim, vamos fazer isso, né, vamos dar destaque, né, vamos criar referência na nossa administração com este tipo de atividade. A gente espera que o prefeito Alcides Bernal, que foi o grande fenômeno dessa eleição e que teve entre os discursos proferidos na campanha com muito mais ênfase à saúde pública, possa eleger a saúde pública como referência de sua administração. É o que a gente espera. Claro, não negligenciar nenhum aspecto da gestão pública, porque nós temos aí que continuar fazendo asfalto, nós temos que continuar criando projetos de mobilidade urbana, nós temos que tratar da educação, mas nós temos que dar uma prioridade que não foi dada, ou pelo menos igualar, né, o atendimento à saúde pública às outras atividades, né, do município, que não aconteceu. E não tenho nada de jogar pedra, né? Passou, vamos jogar. Não tem nada disso. Eu acho que não tem nada a ver essa minha crítica com o desempenho que foram as administrações do Nelsinho e do André. Mas nessa área de saúde, eles hoje reconhecem que poderiam ter feito muito mais. Que Campo Grande poderia servir de referência nacional em saúde pública. Porque essa história de que que está ruim no outro lugar tem que estar ruim aqui também, eu não concordo com isso, não. Eu acho que está ruim lá em São Paulo, pode estar muito bem aqui em Campo Grande. É só ter interesse, é só ter dedicação para fazer. Não vamos construir. Eu tenho um exemplo dessa prioridade que eu sempre gosto de mostrar quando eu falo de saúde pública. No século passado, foi quando o Moacir Coll foi prefeito pela primeira vez lá em Coxim, que já parece que é a segunda que ele foi prefeito lá, primeira vez que ele foi prefeito, ele priorizou a saúde. Bom, saúde vai ser o meu projeto, né, principal ante a administração pública de Campo Grande. E ele se projetou no estado inteiro e no Brasil inteiro como prefeito da saúde. Ele fez gestão compartilhada com a Santa Casa, que é o mesmo problema aqui de Campo Grande, não fez intervenção, fez gestão compartilhada. Ele aplicou muito bem os recursos do SUS, com uma conexão direta com o Ministério da Saúde, onde o Ministério da Saúde todo dia recebia relatório da saúde de Coxim. Ele criou um programa de saúde preventiva, médico de família, um programa para essas doenças crônicas, né? Doenças crônicas que eu tenho. Ele criou um programa, a pessoa ia lá fazer visita periódica ao paciente, o médico
do município. Então, ele realmente criou um sistema de saúde eficiente para o município. Então, eu acho que se Coxim podia ter criado, se Maracaju criou, por que que Campo Grande também, com dois médicos, e o qual não era médico, não é médico, com dois médicos, né? Havia toda uma expectativa da população de que eles se dedicassem, não com exclusividade, mas que se dedicassem, tivessem uma dedicação especial para a saúde, principalmente a saúde pública, notadamente a saúde hospitalar. Infelizmente não houve, foi dado a saúde, mesmo tratamento comum, até negligenciado, né? A prefeitura, com essa história de que gasta 30% de saúde, tudo mentira, né? Não gasta 30% do que arrecada em saúde, nada. Se fizesse isso, o Campo Grande era um paraíso em matéria de saúde pública. É 30% que se investe em saúde dentro do orçamento, né? 30% não da receita do município, mas do orçamento. É o dinheiro que vem, né, do repasse. Então, esse dinheiro é 100% aplicado, e esse dinheiro representa 30% ou até mais do orçamento municipal. Então, não foi dado, o município não aplicou nada em saúde. Então, esperar que agora o Bernal, que está com a caneta na mão, entenda isso, né? E não ter que Campo Grande, não ter que continuar passando todo ano, passando por essa mesma crise de dengue, e ele falou aí também leishmaniose, né, que está, o troço também não é convenientemente atacado. Então, acho que tudo isso tem que ser passado e para a agenda do prefeito, do atual prefeito, para que a gente possa ter um controle absoluto sobre essas epidemias, acabar com as epidemias. Ah, tem dengue? Tem. Tem leishmaniose? Tem. Mas não tem epidemia. Eu acho que já seria uma grande coisa, né, se o prefeito conseguisse debelar as epidemias em Campo Grande. Tem um tempo aí? Vamos lá, o tempo é com climatempo.com.br, temperatura para Campo Grande, Mato Grosso do Sul e toda a região centro-oeste. As áreas de instabilidade que estão sobre o estado de Mato Grosso se espalham sobre o centro-oeste do país nesta segunda-feira e as condições de chuva aumentam em Mato Grosso do Sul, Goiás e no Distrito Federal. O tempo segue instável em praticamente todas as áreas, com alguns períodos de sol, muitas nuvens e pancadas de chuva, que podem acontecer a qualquer hora. O risco de chuva forte é maior a partir da tarde. Em Brasília, a mínima prevista é de 19 graus. Em Campo Grande, mínima de 22. A temperatura chega aos 31 graus em Goiânia e máxima de 32 em Cuiabá. Estou aqui com o jornal de ontem, o jornal Correio do Estado, que tem uma reportagem muito interessante do Celso Bejerano, nosso colega Celso Bejerano, sobre os assentamentos do Estado, né? O exemplo, a presidente Dilma, né? Diz a matéria aqui que a presidente Dilma está recomendando a todo o Brasil a seguir o modelo, né, dos assentamentos do estado de Mato Grosso do Sul. É claro que nem todos os assentamentos de Mato Grosso do Sul podem ser apresentados como modelo, mas alguns ou a maioria deles podem ser apresentados como modelo, coisa que acredito não estejam acontecendo em outros estados, porque se tivesse já, se tudo fosse como em Mato Grosso do Sul, não precisaria a presidente Dilma fazer recomendação dos assentamentos rurais de Mato Grosso do Sul. Por que que aqui funciona? Porque aqui há um pleno entrosamento entre o INCRA, a Prefeitura Municipal e o Governo do Estado. Principalmente entre o INCRA e a Prefeitura Municipal e as prefeituras municipais. Quer dizer, atribuições, né, do município são executadas pelo município: estrada, escola, unidade sanitária, tudo isso feito pelo município. O INCRA cabe fazer as suas tarefas mais, até mais burocráticas, né, do que
do que práticas. Aí vai, todo mundo contribui, todo mundo colabora. Eu fui um dos pioneiros dos assentamentos aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Eu participei ativamente do Movimento Sem Terra, quando eu exerci ainda o cargo de deputado estadual, né? Estadual, depois deputado federal. Eu sempre tive muito acesso, né? Porque sempre gostei muito dessa atividade rural, sobretudo do pequeno produtor. Sempre me senti muito mal confortado nas cidades, mesmo Campo Grande, até pouco tempo, era uma cidade muito rica em favelas, né, em subhabitação. Eu sempre me senti tive muita preocupação com isso. Num país, né, onde não precisa de juntar todo mundo na cidade, onde a riqueza vem exatamente da zona rural, que é aquilo que sustenta a cidade, a alimentação, principalmente a alimentação. Então, quando eu entrei na política, por força de circunstâncias mesmo de ser jornalista e radialista, eu já tinha já como objetivo trabalhar com o pessoal da zona rural, o pessoal do campo, de tentar provocar um êxodo urbano, tirar as pessoas, né, que estavam passando desempregadas, pessoas que tinham vocação para a roça, que tinham vindo da roça, voltar para a roça, em outras condições, né, voltar não como peão, como arrendatário, mas como proprietário do seu pedacinho de terra. Um pedacinho de terra que produz, e que produz muito mais, e que dá resultado, quanto tem, né, toda a assistência, não só assistência técnica, assistência social, assistência política, né, para se desenvolver. Então, eu defendi, sempre defendi os assentamentos rurais, sempre achei que as pessoas tinham que se... E sem rictus ideológico, né? Sem colocar ideologia, sem colocar partido, sem concordar, né, com essa história de que reforma agrária é coisa de comunista, porque no Brasil, até recentemente, quando você fala em reforma agrária, já vinha a ideia do comunismo na cabeça. Os comunistas que já estão querendo tomar a terra dos fazendeiros, que não sei o que. Hoje é os índios, né? Hoje é com os índios. Hoje é o índio que quer tomar a terra. Antigamente, ou no meu tempo, eram os sem terra que queriam tomar a terra de quem tinha terra. Tal. Agora, eu sempre achei que o sem terra poderia ocupar todos os espaços vazios, né, que nós temos hoje e continuamos tendo ainda. Mato Grosso do Sul é um estado que cerca de 80% do seu território, se não mais, é tudo latifúndio. Tudo são enormes propriedades, né, que poderiam, que pode continuar, né, atendendo aí o deserto verde das grandes florestas plantadas para transformação em papel e celulose, tal como está acontecendo na região leste do estado, na região de Três Lagoas, né? O pessoal plantando e grandes empresas se instalando e tal. E sobra terra suficiente, né, para a gente desenvolver aqui uma agricultura familiar muito grande, né, que torna Mato Grosso do Sul autossuficiente em alimentação. Não precisa mais comprar nada de fora, nem verdura de fora precisa comprar mais. Um dos exemplos desse assentamento é esse Conquista aí perto de Campo Grande, né, que a Prefeitura Municipal de Campo Grande teve um acesso muito grande, né, equipou, ajudou, e que hoje eu estou vendo aqui no Correio do Estado, é um assentamento autossuficiente. Por quê? Porque fica perto da cidade, tem o lavrador planta, não perde porque ele vem vender aqui, tem a própria Secretaria de Produção que tem um atendimento direto lá no assentamento. Então, a mil maravilhas. Se todas as prefeituras agissem com relação aos assentamentos, como tem agido a Prefeitura de Campo Grande e de outros municípios, Sidrolândia, né, Itaquiraí, Nova Andradina, a gente
ia ver, né, que a grande solução para os principais problemas sociais do Brasil, e particularmente aqui de Mato Grosso do Sul, está exatamente em se ocupar esses espaços vazios que tem aí. Porque, olha, a experiência diz, eu quero que você me acompanhe nesse raciocínio, a experiência diz que Estado grande é Estado bem habitado. Estado para almejar o status, né, de grande Estado, de Estado autossuficiente em produção, ele tem que ter, e politicamente autossuficiente, ele tem que ter população. Estado que não tem 5 milhões de habitantes pode esperar chegar a isso para almejar a colocação entre os grandes estados brasileiros. Nós estamos em 3 milhões, né? Estamos um pouquinho adiante da metade, então nós precisamos de aumentar essa população. E como faz isso? Né? Exatamente ocupando os espaços vazios. É criando assentamentos rurais com infraestrutura para que o homem seja fixado no campo, porque o homem não fica no campo se não tiver o mínimo de estrutura, se não tiver uma escola para botar seu filho, não tiver um ônibus da prefeitura buscar seu filho para levar para a escola, se não tiver uma unidade sanitária, unidade básica de saúde, um médico ali para atender periodicamente, se possível, diretamente, ficar ali permanentemente. Se não tiver energia elétrica, me parece que quase todos os assentamentos já têm energia elétrica, são poucos que não têm, mas já está chegando, né? Com boa estrada de acesso, não precisa nem asfaltar, estrada bem, né, patrulhadinha, tudo. Se asfaltar, melhor. Se fizer um assentamento já na beira do asfalto, melhor ainda. Porque o produtor vem direto para a cidade, traz seu produto, produz sua abóbora, sua melancia, seu quiabo, seu alface, né? Produz lá, vem trazer, vem vender aqui. Vender e produz, né, sem adoção de agrotóxico, né? Ele faz uma produção orientada, é claro, bem orientada, tecnicamente bem orientada, ele pode produzir, né, um produto de qualidade. Aqui em Campo Grande, o Edil, quando foi secretário da produção, fez uma demonstração extraordinária de que é possível fazer e com custos, né, com custos tão normais, com custos tão acessíveis, como é feito com a plantação convencional, onde se usa agrotóxicos, tá? Então, além de você e você vender pelo mesmo preço, vender por um preço competitivo, é possível fazer isso. Então eu quero, não posso deixar de e eu quero futuramente, tão logo eu volto lá para o programa Tribuna Livre, ver se a gente leva lá o Sestari para falar desse progresso, desse destaque, né, que foi dado à agricultura familiar dos assentamentos pela Presidenta da República. Falar em política, já se desenha o quadro, né, para 2014, e a gente não pode deixar de falar sobre esse assunto, porque está todo mundo já. Acaba uma eleição, começa outra eleição. Acaba a eleição, começa outra eleição. Por isso que as pessoas querem mudar, né, fazer uma eleição conjunta de presidente da República, governador, prefeito, deputado, todo mundo junto. Fazer uma eleição de 4 em 4 anos. Porque aí não se acaba uma eleição, já começa outra eleição. Eu, pessoalmente, político, sou contra. Eu acho que a eleição tem que, se pudesse haver uma eleição todo ano, era bom, né? Porque é a tal história, você aprende fazendo. Quanto mais eleição você tiver, mais você aprende a votar, mais você aprende a escolher, mais você aprende a prática da democracia. Uma das maiores democracias do planeta é a democracia americana. Lá tem eleição todo ano.
Tem eleição para xerife, eleição, não sei, eleição para tudo quanto é coisa, mano. Lá o povo não é obrigado a votar, mas o povo tem o direito de escolher delegado de polícia. É, lá tem prefeito, vereador. Então lá tem eleição todo ano, praticamente todo ano tem uma eleição nos Estados Unidos. E nem por isso a democracia lá deixa de ser melhor do que o... passa a ser pior do que o... A democracia americana é democracia que para os padrões americanos é um regime bom. Tão bom que já tem quase 300 anos a... Tem quase 300 anos a democracia americana. Democracia inglesa, né? Um pouco diferente da democracia, mas é democracia. Então, eu acho que a democracia se faz com a eleição. A eleição, ela é... Então, mas não é esse o assunto de ter ou não ter. O problema é que já começou, aqui em Mato Grosso do Sul, já começaram as articulações para a eleição de 2014. Eu vejo o quadro hoje, né, da seguinte forma. Tem um candidato de oposição já colocado, que é o Delcídio. Tem um candidato da situação que não se sabe quem é, porque a eleição de Campo Grande terminou mudando o rumo, deixando totalmente sem rumo e sem prumo o PMDB, que é o partido de situação. E uma terceira via, que é a do Azambuja. Então o quadro hoje é pintado com Delcídio, PMDB, que pode ser Nelsinho, que pode ser a Simone, e o PSDB, que é a terceira via. E que é hoje a situação política mais confortável, né? Temos que reconhecer isso. É a do Reinaldo Azambuja e a do PSDB. Primeiro porque o PSDB, o Azambuja é uma figura que se revelou, né, nessa eleição de Campo Grande, político jovem, político com visão, extraordinária visão de estadista. Depois porque o PSDB fica na expectativa do fracasso da gestão da Dilma. Essa é a segunda hipótese. Se a Dilma não der certo, a oposição termina se beneficiando disso. E terceiro, porque sendo ou não, né, com Dilma ou sem Dilma, com Lula ou sem Lula, o PSDB aqui no Estado nunca perdeu a eleição para presidente da República. Então vamos supor que a Dilma tenha potencial para se reeleger. Que eu não tenho muita dúvida, até porque ela já enrolou todo mundo até hoje, está indo muito bem. Então, o PSDB, o Aécio, candidato a presidente da República, a tendência é ganhar em Mato Grosso do Sul, porque Mato Grosso do Sul é um estado que até hoje os tucanos não perderam aqui. Mesmo na fase áurea, né, do lulismo, que foi a eleição da Dilma, o Serra ganhou no Mato Grosso do Sul, no primeiro e no segundo turno. Então isso aí termina contribuindo para uma eleição do Azambuja, que sai candidato, né, na expectativa de que o Delcídio, que o Delcídio já é candidato, e de que o André também tem o candidato dele, porque só assim ele sai, e com a garantia do segundo turno, que ele pode ir para o segundo turno. Mas se não for para o segundo turno, ele, a exemplo do que aconteceu em Campo Grande, passa a ser o fiel da balança. O lado que ele apoia é o que vai para o segundo turno, é o que vai ganhar a eleição no segundo turno. Então, para ele, é uma situação altamente confortável, tendo por base os números de hoje. Porque a eleição não é uma coisa fixa, né? Estática, vai mudando, né? Quem achava que o Bernal não ia ganhar a eleição, quebrou a cara, o Bernal terminou ganhando a eleição. Quem previu que o PM, que o, que o, que
que o André, que o Nelsinho, Campo Grande eram imbatíveis, né? Ninguém batia, podia lançar até um poste que seria eleito, também quebrou a cara. Então, a eleição não dá para você fazer avaliação de médio prazo. Eleição você faz avaliação de curtíssimo prazo, né? Avaliações que mudam até durante a campanha eleitoral. Se bem que essa eleição do Bernal, aqui em Campo Grande, pelo menos para mim, nunca deixou a menor dúvida. Sempre achei que ele ia ganhar a eleição. Desde o começo, sempre achei, sentia no movimento das massas, né, toda a possibilidade dele ganhar a eleição. Então, ele só tinha um jeito de não ganhar a eleição, não ter sido candidato. E tanto mais se fez, que mais se forçou, foi para que ele não fosse candidato. Que mais o maior esforço do governo foi exatamente esse de não ser candidato. Foi. Então, a coisa de 2014 está lançada aí. Claro, o desempenho do Bernal vai valer muito, o apoio do Bernal, dependendo naturalmente do seu desempenho como prefeito, vai valer muito. Há uma tendência do Bernal apoiar a candidatura do Delcídio, para ele é conveniente que eu faça, né? Pelo menos até as proximidades da eleição, nem que ele mude depois, mas que ele mantenha isso, para facilitar o acesso dele a Brasília, porque o acesso dele a Brasília tem uma chave, essa chave chama-se, não é PP, essa chave chama-se Delcídio Gomes do Amaral, que é o homem que tem acesso não só ao PP, mas acesso a todos os escalões, os altos escalões da República Brasileira. Então, é essa a eleição para governador, o quadro está desenhado, né? Vamos ver se está desenhado em preto e branco, vamos ver as cores agora deste desenho. Finalmente, está eu tentando se fixar, né, como presidente da Câmara Municipal, o vereador Mário César, né, que conseguiu se eleger com uma esmagadora maioria de 20 votos contra 8 votos dados, 9 votos dados a Rose Modesto, candidata do prefeito Alcides Bernal. A grande... Nem vou mexer aqui com essa questão de oposição à situação, porque eu acho que essa indicação do Alex do PT para líder do governo, do prefeito na Câmara Municipal, é muito importante, porque o Alex é um vereador de fácil acesso, né, junto aos seus colegas, de diálogo, né? É um vereador de diálogo, não é um radical. Ele vai conduzir, né, a liderança, a pessoa, né, o governo do Alcides Bernal muito bem dentro da Câmara Municipal. E eu acho até que antes mesmo da volta das atividades, o Bernal já tenha mais tranquilidade com relação à Câmara Municipal, coisa que ele até agora só tem encontrado grandes dificuldades. Primeiro foi a votação do orçamento, onde ele sofreu duas grandes derrotas, depois a eleição da mesa, onde ele também terminou sendo derrotado, até por falta desta articulação política dentro da Câmara Municipal. Agora tem, né? Agora dá para articular, até porque a Câmara nova, ele estava brigando com a Câmara velha, agora vai ter que se entender com essa Câmara nova. Um dos problemas que ele vai encontrar assim, de cara, é exatamente o problema do espaço físico da Câmara Municipal, que o pessoal está querendo expulsar a Câmara, despejar a Câmara, tirar a Câmara, tá? Uma coisa que ele vai enfrentar, e que foi uma solução que o prefeito Nelsinho Trade e a Câmara passada empurraram com a barriga. Porque eu sempre achei que o prefeito municipal, que o Nelsinho, que a Câmara Municipal, poderiam ter resolvido o problema antes, né, durante os 8 anos do governo do Nelsinho, poderia ter sido resolvido esse caso. Não foi resolvido porque também não foi colocado como prioridade, ninguém deu a menor importância para isso. Foi se empurrando com a barriga, foi se procrastinando, criando, né, para ficar aí, para jogar o problema para frente, quando poderia ter sido solucionado. E eu defendi a solução durante o governo do Nelson, eu acho que ele podia ter feito. Ele falhou em não fazer. E a Câmara Municipal falhou em não obrigá-lo a fazer. Porque se a Câmara Municipal tivesse peitado o prefeito teria resolvido o problema. Tanto poderia ter sido negociado com a financial, que é dona, com a Haddad,
que é dona do prédio, poderia ter construído um passo municipal que teve oportunidade e recurso para isso, não fez porque não quis. Entendeu? Ali mesmo onde existe hoje o palácio em frente à maternidade, a prefeitura poderia ter construído lá duas torres e resolvido todo esse problema. Onde vai ser no elefante branco lá da rodoviária antiga, e vão construir o centro de Belas Artes lá no Cabril, podia ter feito o passo municipal, cabia muito bem ali o passo municipal. Quer dizer, o prefeito não fez porque não quis, e a Câmara não conseguiu porque não pressionou o prefeito, porque se a Câmara tivesse pressionado, o prefeito teria construído. O prefeito se sentiu à vontade para não construir. Por quê? Porque a Câmara nunca pressionou. Olha, vamos fazer, prefeito. E a Câmara sabe como é que faz para obrigar o prefeito a fazer. A Câmara sabe, a Câmara tem. Vai fazer agora com o Bernal, né? O Bernal vai chamar o Bernal, agora você vai construir. E o Bernal vai terminar construindo, eu comprando, porque como é que ele vai se livrar, né, de uma pressão da Câmara Municipal? A Câmara é forte, ela pode, e agora com essa maior, agora vai. Agora eu acho que vão cometer vão fazer com o Bernal aquilo que poderia ter feito antes, né? Sem precisar atropelar, sem precisar continuar essas ameaças de espírito, é feito na administração do Nelson, que teve 8 anos aí, né, para se resolver esse problema e não resolveu. Não se resolveu porque não se quis resolver. Esta é que é a verdade. Programa Sérgio Cruz fica por aqui, a gente volta amanhã. Muito obrigado por sua audiência, muito obrigado por sua preferência. Fé em Deus, pau na mula e tchau, pica-pau. Tchau, pica-pau.